22, do verso 39 ao 44. E saindo, foi, como de costume, para o Monte das Oliveiras, e os discípulos o acompanharam. Chegando ao lugar escolhido, Jesus lhes disse: orai para que não entreis em tentação. No 41 ele diz: ele, por sua vez, se afastou cerca de um tiro de pedra e de joelhos orava, dizendo: Pai, se queres, passa de mim este cálice. Contudo, não se faça a minha vontade, sim a tua. Então lhe apareceu um anjo do céu que o confortava. E estando em agonia, orava mais intensamente. E aconteceu que o seu suor se tornou como gotas de sangue caindo sobre a terra. Amém. Fecha a tua Bíblia. Senhor meu Deus e meu Pai, é em nome de Jesus que mais uma vez eu agradeço pela chance, que mais uma vez agradeço pela oportunidade, que mais uma vez carrego a responsabilidade de pregar a tua palavra. Senhor Deus, tu sabes o que se passa no coração do homem. Tu tens algum propósito nessa noite. Pessoas que aqui estão, amigos e amigas, irmãos e irmãs que assistirão esse vídeo, que essa mensagem possa alcançar o maior número de pessoas possível. Ó Jesus amado, tu és um Deus maravilhoso, tu és um Deus fiel, tu és um Deus tão bom, tão bom. Tu traz conforto aos nossos corações nessa linda noite de domingo. Tua igreja cheia, repleta de gente querendo te ouvir, ouvir a tua voz. Obrigado, Senhor, por tudo. Obrigado por tudo que tens feito, por tudo que tens operado, pelas coisas que tens feito em nosso meio. Louvado seja o teu nome. Eu agradeço, dizendo que tu és fiel, verdadeiro. Tu és o Deus de justiça, de amor e de graça. Em nome de Jesus, eu digo amém. Amém. Esse texto é extremamente conhecido. Conhecido porque Jesus, vivendo seus últimos momentos aqui na terra, ele era uma noite muito difícil para ele. Jesus estava vivendo um dia muito difícil. E quem é que não vive aqui dias difíceis? Há dias que são mais difíceis do que outros. Tem um dia que é difícil, tem um dia que é mais ou menos, tem um dia que é muito bom, mas tem um dia que é extremamente difícil. Tem aquele dia que realmente acontece alguma coisa que nos chateia, ou estamos então vivendo um momento que nos deixa chateados, ou então, por uma ou por outra razão, todo mundo passa por isso. Jesus passou por isso, e talvez esta seja a oração mais linda de Jesus, porque nas orações de Jesus, lendo a Bíblia Sagrada, a Santa Palavra de Deus, eu não encontro em um outro lugar uma oração tão humana de Deus. Entendo o que eu estou dizendo. Jesus, 100% homem, mas 100% Deus. E nessa oração, eu não vi em um outro evangelho, em uma outra passagem, uma oração onde ele se faz tão humano, reconhecendo a sua fraqueza diante daquilo que estaria por vir, porque ele era Deus e ele sabia que os traidores estavam a caminho, que Judas estava vindo com uma centúria ou um pouco mais para prendê-lo, e ele saberia de tudo que iria passar, de tudo que iria enfrentar, que seria crucificado. Ele sabia de tudo, e era uma noite agonizante. Ele chama os discípulos mais íntimos para que pudesse orar, e orando ele diz algo que me chamou a atenção e me conduziu a escrever, a falar disso para vocês, a
trazer essa mensagem da palavra de Deus, quando ele fala, Pai, é muita honestidade de Jesus dizer isso, lembrando que ele não era como eu ou como você, lembrando que ele passou por esse mundo sem cometer pecado, lembrando que ele era o Filho de Deus, o Cordeiro de Deus enviado a este mundo. Mas então, ele vira para Deus e diz assim, Pai, se for possível, se você quiser, ele está dizendo, em outras palavras, né, se tu queres, olha, se o Senhor puder, passa de mim esse cálice. A dor é tão grande, ele está transpirando sangue, tamanha pressão. Imaginem vocês a pressão que Jesus estava enfrentando nesse dia. Ele estava carregando sobre as costas os meus e os teus pecados. Naquele jardim no Getsêmani, quando ele dobrou os joelhos e olhou para o céu, ele falou, Pai, olha, não dá, não cheguei no limite. Cheguei no meu limite. Se o Senhor puder, por favor, passa de mim esse cálice. Mas aí tem uma vírgula no texto. E parece que ele respira novamente e diz, mas que seja feita a tua vontade e não a minha. Que momento humano de Jesus. Momentos que eu e que você, momentos que a gente vive. Quantas vezes eu e você falamos isso para Deus? Em nossas orações a gente olha para o céu e diz, Senhor, pelo amor de Deus, me livra disso. Mas a gente não consegue dizer, olha, mas se for da tua vontade, eu enfrento. Porque o difícil é dizer, se for da tua vontade, eu vou enfrentar. Dizer a primeira parte do texto, especificamente desse versículo, não é complicado. A gente diz, a gente fala, Pai, que seja feita, se tu quiseres, se tu queres, existem inúmeras traduções, né? NTLH, NVI, a revisada, a corrigida, mas no final quer dizer a mesma coisa, né? Olha, Pai, se o Senhor puder, Jesus está dizendo nada mais do que isso, Pai, se o Senhor puder, afasta de mim esse cálice. Quer dizer, afasta de mim esse momento terrível que eu vou enfrentar, porque eu sei que eu vou enfrentar esse momento terrível. Mas aí ele para, ele reconhece quem ele é e diz, não, peraí, tudo bem. Mas se for a tua vontade, eu vou enfrentar. E aí eu peguei essa palavrinha, cálice. O cálice. Afasta de mim esse cálice. Esse cálice amargo, esse cálice de fel, esse cálice que muitas vezes eu e você somos obrigados a beber para ter vitória. Meu irmão, eu vou dizer uma coisa para você. Há inúmeras maneiras de Deus trabalhar. Existem inúmeras maneiras de Deus agir. Mas em alguns casos, vou repetir, em alguns casos será necessário tomar o cálice amargo para ter vitória. Por quê? Porque tem que tomar. Talvez seja uma prova que Deus queira de você com total dependência dele e não tua. Talvez seja uma forma de Deus ensinar para você o seguinte, eu estou no controle, beba o cálice que o resto eu faço, mas você tem que beber, você tem que fazer a tua parte. E cálice na Bíblia, citado em outros momentos, tanto como algo bom como algo ruim, em Mateus 20:22, mas Jesus respondeu, não sabeis o que pedis, podeis vós beber o cálice que eu estou para beber? Responderam-lhe, podemos, sem saber os discípulos o que estavam dizendo. Ele sabia o cálice que ele teria que beber. Beber o cálice, maneira de falar sobre o sofrimento. Em alguns textos trata-se de um sofrimento que vem de Deus. Ó, Deus faz alguém sofrer? Às vezes o cálice faz. E às vezes Deus quer que você beba o cálice. Às vezes o cálice que você esteja bebendo, você que está assistindo, ou você que está aqui na igreja, seja o desemprego que bateu na tua porta, seja a crise no casamento, seja a vida financeira, seja a briga na família, talvez, eu não sei.
Mas talvez você esteja bebendo o cálice amargo, mas não é possível, Senhor Jesus, eu vou na igreja, eu estou na igreja, eu sou fiel, eu dou meu dízimo, eu dou minha oferta, eu oro, eu participo do círculo de oração, eu faço tudo direitinho, não falo palavrão, eu sigo o que diz a Bíblia, Senhor, o que é isso que eu estou passando? Deus está dizendo nessa noite, você está bebendo o cálice que tem que beber. E para você ter vitória, você vai ter que beber até o fim. Não tem como escapar, porque Jesus não escapou. Jesus não foi poupado. Ora, Deus, Pai de Jesus, olhando do céu e ouvindo essa oração, vocês acham que Deus não teve vontade de pegar Jesus no colo e falar, tá bom, meu filho, vem cá, eu vou te poupar desse cálice. Eu vou resolver isso para você, deixa que eu resolvo. Mas não, ele não podia. Eu estou falando de Deus e do Filho de Deus. Ele não podia evitar que o próprio filho tomasse aquele cálice, que ele tinha que ir até o fim agora. Meu irmão, você chegou até o meio da caminhada, você tem que ir até o fim. O cálice está na tua mão, você está olhando para ele. Mas você está com medo de beber. Você tem que beber do cálice, porque a vitória virá sobre a tua vida. O cumprimento das promessas de Deus virá sobre a tua vida quando você terminar de beber o último gole, a última gota desse cálice amargo e cheio de fel. Mas tem que beber. Em Isaías 51:17, desperta, desperta, levanta-te, ó Jerusalém, que da mão do Senhor bebeste o cálice da sua ira, o cálice de atordoamento, e o esgotaste. E no caso do Salmo 23, preparas uma mesa na presença dos meus adversários, unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Nesse caso, o cálice tem conotação de bênção de Deus. Salmo 16:5, o Senhor é a porção da minha herança e o meu cálice, tu és o arrimo da minha sorte. Mas em nossa mensagem hoje, vamos falar do cálice como um ato de sacrifício, um cálice que contém a fé, um cálice amargo e difícil de ser bebido. Mas não tem jeito, eu queria escapar, você queria escapar, queríamos ser poupados. Quem é que gosta de sofrer? Mentira. Pastor, eu adoro sofrer, mentira. Pastor, eu amo passar por dificuldade, mentira. Mas a gente tem que passar. A gente tem que passar pelo cálice. A gente tem que beber do cálice. São momentos intempestuosos em nossas vidas. São momentos difíceis de serem superados em nossas vidas. E gente, todo mundo, as pessoas que estão aqui, as pessoas que assistem a mensagem, as pessoas que passam por essa rua, todo mundo tem uma luta. Pense que não, todo mundo trava uma luta, mas tem que ser travada. O que você vai fazer? Você vai voltar para trás? Você vai pegar o cálice? Eu vou até pedir, Patrícia, se você arrumou para mim um cálice, pode ser o da Santa Ceia, ou um outro cálice qualquer, com um pouco de água, só para que eu faça uma ilustração depois. Jesus em sua oração, talvez a mais difícil, sendo ele Deus, mas também sendo homem, não suportando o peso daquele cálice, ele clama, Pai, se queres, passa de mim este cálice, contudo não seja feita a minha vontade, sim a tua. Então lhe apareceu um anjo do céu que lhe confortava. Eu não posso te livrar do cálice, mas eu posso mandar um anjo para te confortar. Eu não posso tirar o cálice da tua mão, você vai ter que beber. Mas olha, eu vou mandar um anjo para lhe confortar. Eu vou enviar um anjo para lhe dar força. Eu vou te ajudar, eu vou te dar força. Aguenta firme, coragem. Eu sou contigo, eu sou o teu Deus. Eu posso não te livrar. Você vai ter que beber esse cálice amargo, cruel, de fel, difícil, dificílimo. Não tem jeito, não tem como tirá-lo da sua mão. Mas tem como eu enviar anjo para você. Diga assim, eu posso beber o cálice com a certeza de que o meu Deus enviará um anjo agora para me confortar. Aleluia. É certo que o pai ouviu a oração do filho, mas naquele momento não tinha jeito.
O filho precisava beber daquele cálice. Meu amado, guarde essa palavra em seu coração. Existem determinadas vitórias em nossas vidas em que se fará necessário tomar o cálice amargo. Tem que tomar. É esse tempo de dificuldade que você está passando, é esse tempo de tempestade que você está enfrentando, é esse vento contrário que tem te assolado, é esse momento amargo, é esse deserto, é esse cativeiro, esse cálice é dificílimo, mas quando você terminar de tomar, um anjo vai se acampar ao teu redor, vai lhe confortar e a tua vitória vai chegar em nome de Jesus. Existem determinadas vitórias em nossas vidas em que se fará necessário tomar o cálice amargo. Entenda que Deus não deseja o teu mal, Deus não quer te ver sofrer, Ele até queria passar o cálice, mas se você não tomar, se você não experimentar, não existe vitória. Existem determinadas situações da vida em que a vitória só se alcança quando o cálice é encarado. Deus não evita o cálice, mas envia anjos para te consolar. E eu vou dar um exemplo claro disso. O exemplo onde o cálice era muito difícil, Deus não poderia evitar, mas enviou o seu anjo para que suportassem o cálice amargo. Beber o cálice, fé. Você precisa de fé para beber o cálice. Você precisa de obediência para receber o cálice. Você precisa ser confiante de que Deus enviará anjos para te amparar, para te confortar quando você tomar esse cálice. E vou dar a prova disso. Abra tua Bíblia comigo em Daniel. Abra tua Bíblia comigo em Daniel capítulo 3. Daniel 3, 17 e 18. Abra tua Bíblia. Vou dar um exemplo de que o cálice teria que ser tomado. Não teve jeito, não teve escapatória. Sadraque, Mesaque e Abidnego, amigos de Daniel, tiveram seus nomes trocados. Estavam cativos lá na Babilônia. Pode me trazer aqui, Patrícia, por favor. Pode me trazer aqui, sem problemas. Daniel 3, 17 e 18 diz assim: se o nosso Deus, a quem servimos, quer livrar-nos, Ele nos livrará da fornalha de fogo ardente e das tuas mãos, ó rei. Se não, olha a fidelidade. Obrigado, Patrícia. Cálice, apenas como exemplo. Depois eu vou usar apenas como exemplo. Obrigado, viu? Deus lhe abençoe. Obrigado pela ajuda. Se não, fica sabendo, ó rei, que não serviremos a teus deuses, nem adoraremos a imagem de outro que levantaste. Nabucodonosor era ele quem mandava na parada. Queriam pegar Daniel e seus amigos. Falou: só tem um jeito da gente pegar Sadraque, Mesaque e Abednego. Eles vão ter que adorar a minha imagem, porque se eles não adorarem a minha imagem, eu vou baixar um decreto, e esse decreto será o seguinte: aquele que não me obedecer será lançado na fornalha de fogo ardente. Meu irmão, eu imagino que a fornalha de fogo ardente fosse assim uma fornalha, um buracão, onde... Como é que é? 37 metros de profundidade? Isso é bom ter teólogo com a gente, né? 37 metros de profundidade. Aquilo, o fogo subia, devia ser uma amostra do que é o inferno. Deveria ser uma amostra do que é o inferno. Então, Nabucodonosor falou: tá legal, eu sei como é que eu vou pegar esses três. O povo morrendo de inveja, aqueles que estavam ao lado do rei, morrendo de inveja de Daniel, Sadraque, Mesaque, Abednego, falou: nós vamos pegar os caras. Então eles tinham que beber esse cálice. Deus evitou que eles fossem lançados na fornalha de fogo ardente? Não. Não evitou.
Sadraque, Mesaque e Abidnego foram lançados na fornalha de fogo ardente. Sim, Senhor. Está na Bíblia. Aquecida 7 vezes mais. Está quente? Esquenta mais um pouco. Mais um pouco, mais um pouco, mais um pouco. Mais um pouquinho, mais um pouquinho, mais um pouquinho. Aí tá bom, agora já está torrando. Está tostando. Agora já está tostando. Chegou perto, vai tostar. Então eles são lançados. Aqueles que carregavam Sadraque, Mesaque e Abednego, só de chegar perto da fornalha, que tinha 37 metros de profundidade, só de chegarem perto morreram tostados. E lançaram os três. O que se esperava? Que eles virassem cinzas de maneira instantânea. Quer dizer, são lançados na fornalha de fogo ardente. Por quê? Porque não adoraram Nabucodonosor. E eles são tão fiéis a Deus. Perceba que para beber o cálice, e não é para qualquer um, não é qualquer um que está disposto a beber o cálice, que o versículo que eu diz algo que eu acho lindo na palavra de Deus. Eles dizem assim, ó, não vamos adorar. E o nosso Deus vai livrar a gente. E ainda que Ele não nos livre, quer dizer, olha a certeza da vitória dos três, ainda que Ele não nos livre, a gente não vai adorar nada, a gente vai ser lançado na fornalha de fogo ardente. Ah, é? É assim? Vamos ver quem pode mais. Traga os três! Trouxeram os três. Aqueles que carregavam os três para lançarem na fornalha de fogo ardente já morreram queimados só de chegar perto, de tão quente que estava. Lançaram os três, daqui a pouquinho vem o rei e dá uma olhada na fornalha. Escuta aqui, gente, olha, deixa eu falar uma coisa para vocês. Deus age assim. Deus age assim. Meu irmão, te lançaram na fornalha, te jogaram na fornalha, estão querendo te ver queimar no fogo do inferno. Mas em nome de Jesus, você vai ver o que Jesus vai fazer. Porque a promessa, a palavra de Deus não volta vazia, não volta atrás. O que Ele disse lá no Salmo 91 se cumpre aqui. O que Ele fez lá na frente, a gente vê no Antigo Testamento. Foi lançado na fornalha de fogo ardente. Quando Nabucodonosor foi olhar dentro daquele buracão, ou longe, mas vendo, ele não viu três, ele viu quatro. Mas não eram três. Eram. Ora, mas eu estou vendo quatro. Alguns teólogos até defendem que era o próprio Jesus. Eles não só estavam na fornalha, como eles passeavam naquele fogo ardente. E nada acontecia com os pezinhos. E nem cheiro ficou. Meu irmão e minha irmã, o cálice é amargo, é difícil beber, é duro de engolir, parece que você está engolindo um sapo de braço aberto, parece que você está engolindo algo terrível. Você é lançado dentro da fornalha de fogo ardente, mas eu quero lhe dizer, se você for fiel e obediente, beber desse cálice, Ele vai enviar um anjo para te confortar. Ele enviou um anjo para Sadraque, Mesaque e Abidnego. Ele enviou um anjo para confortar o próprio filho. Você vai beber o cálice, mas se você olhar para o lado, você vai ver um anjo te confortando e dizendo: bebe, bebe, que hora que você acabar de beber, a tua vitória vai chegar. Foi lançado na fornalha, ele não livrou, foi lançado, mas eu enviei meu anjo, a minha parte. Pai, se queres, passa de mim esse cálice, mas que seja feita a tua vontade. Opa, ele topou beber o cálice, então o anjo desceu do céu, vai lá, conforta meu filho. E talvez com Sadraque, Mesaque e Abednego ele tenha dito: ei meu filho, vai lá, pegue na mão dos três, segure,
dentro daquela fornalha de fogo ardente, e começa a passear no meio do fogo, e mostra para aqueles que não são de Deus, que aqueles que são de Deus podem ser lançado na fornalha, pode ser lançado na cova dos leões, pode ser lançado na fornalha de fogo ardente, pode ser lançado aonde for, os inimigos podem perseguir, os inimigos podem querer ver a sua derrota, os inimigos podem tentar tudo contra você, contra a sua família, pode estar dando tudo errado, o cálice está na mesa, você tem que beber, bebe! Se você beber, você vai ter que beber, o cálice Deus não pode tirar, mas Deus pode enviar o anjo, e quando o anjo chegar, você vai sentir a presença de Deus nesse lugar, o Espírito Santo de Deus, como diz a canção, Ele está aqui para dizer a você, beba esse cálice, porque bebendo, eu estou enviando meu Santo Espírito, eu estou enviando meu anjo nessa igreja, para estar do teu lado, te confortando, te amparando, enxugando as suas lágrimas, e dizendo que eu sou diz a canção do Santo Espírito, vem um grupo de louvor aqui, o Salmo 91, o Salmo 91, 11 diz, porque aos seus anjos dará ordens a teu respeito, para que te guardem em todos os teus caminhos, o Salmo 34, 7 diz, o anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem e os livra, Mateus 4, 11, com isto deixou o diabo, e eis que vieram anjos e os serviram, Gênesis 24, 7, o Senhor Deus do céu que me tirou da casa de meu pai e de minha terra natal, e que me falou e jurou dizendo, a tua descendência darei esta terra, ele enviará o seu anjo que te há de preceder, e tomarás de lá esposa para o meu filho, Êxodo 23, 20, eis que eu envio um anjo adiante de ti, para que te guarde pelo caminho e te leve ao lugar que tenho preparado. Deus está mandando um anjo nesse lugar. Consolador, me ajuda. Hoje
permaneçam aí que vocês vão voltar no refrão dessa música. Permaneçam aí. Teu inimigo pode estar dizendo para você hoje o que Nabucodonosor disse a Sadraque, Mesaque e Abidnego. A Bíblia diz que Nabucodonosor disse assim: e quem é o Deus que vos poderá livrar das minhas mãos? Ele disse isso. Nabucodonosor disse isso. Talvez tenha alguém lhe dizendo isso. Talvez tenha alguém dizendo isso para você. Ei. Quem é o Deus que vai livrar você da situação que você está enfrentando? Quem é o Deus que vai livrar você dessa beleza que você está enfrentando? Mas esse mesmo Nabucodonosor que disse isso, esse mesmo Nabucodonosor que disse isso, foi o mesmo que, quando viu Sadraque, Mesaque e Abednego beberem o cálice, ele diz assim: falou Nabucodonosor e disse: bendito seja o Deus de Sadraque, Mesaque e Abednego, que enviou o seu anjo e livrou os seus servos que confiaram nele, pois não quiseram cumprir a palavra do rei, preferindo entregar o seu corpo a servirem e adorarem qualquer outro Deus, senão ao seu Deus. Portanto, faço um decreto pelo qual todo povo, nação e língua que disser blasfêmia contra o Deus de Sadraque, Mesaque e Abednego seja despedaçado, e as suas casas sejam feitas em monturo, porque não há outro Deus que possa livrar como esse Deus. Meu irmão, meu irmão, não é fácil. As lutas e dificuldades, as lutas e dificuldades que nós enfrentamos na vida, não são fáceis. Não são fáceis. As lutas e dificuldades que a gente enfrenta não são fáceis. Talvez você tenha ouvido, talvez você esteja ouvindo o que Sadraque, Mesaque e Abednego ouviu: quem é esse Deus que pode livrar você da minha mão? Beba o cálice. Você pode até cair na fornalha, mas Deus vai te dar vitória. Vanessa, vem cá, deixa eu fazer um negócio com você de maneira profética. Deus pediu para que eu fizesse isso para você e dissesse a você hoje o seguinte: esse cálice, segura o cálice, o cálice está na tua mão, você tem duas opções. Em suas orações, você tem pedido para ele: afasta de mim esse cálice. Não é fácil beber esse cálice. É amargo. Mas o mesmo Deus, ouça o que eu vou te dizer. O mesmo Deus que livrou Sadraque, Mesaque e Abednego é o mesmo Deus que vai fazer você beber o cálice. Mas que agora, eu digo agora, agora, você vai receber da parte de Deus a profunda visitação do Espírito Santo, e ele enviará anjos para que esse anjo guarde você. Continue crendo. Não tenha medo. Deus é contigo. Eu sou o teu Deus. Ainda que seja difícil demais, ainda que você tenha vontade de pegar esse cálice e jogar para o alto,
Ainda que você tenha vontade de jogar e de despedaçar esse cálice, ainda que você tenha vontade de abrir mão de tudo, beba o cálice. Aguenta firme que Deus está enviando hoje um anjo para te confortar, para cuidar de você, para mudar a tua história, para mudar a tua existência, para mudar o curso da tua vida. É amargo, é dolorido, tem fel, mas é tomando o cálice que você vai alcançar a vitória. Beba do cálice. O Espírito Santo me ouça, eu preciso tanto de sua força.